Olá, pessoal! Bem-vindo ao último De Olho nos Bichos especial de férias. Não saia daí, o programa está começando agora. Veja a seguir como o tráfico de pássaros prejudica o meio ambiente e o que fazer para ter uma ave dentro da lei. O comércio ilegal de animais silvestres movimenta de 10 a 20 bilhões de dólares por ano. O crime só fica atrás do tráfico de drogas e armas. Os filhotes são submetidos a péssimas condições de transporte e grande parte morre antes mesmo de chegar ao destino. De acordo com o Ibama de Minas Gerais, até agosto deste ano, foram apreendidos 3.700 animais silvestres vindos do comércio e da guarda ilegal. Desse total, 90% são aves e o papagaio é um grande alvo dos traficantes. É muito difícil para as instituições combater esse tráfico se existe uma demanda muito grande. Então, mesmo que a gente coloque uma viatura ou agentes de fiscalização em cada rodovia, de fato, os animais vão passar por outras vias, via de outras formas. Quem deseja ter uma ave silvestre deve procurar um criador autorizado pelo Ibama. Só na região metropolitana de Belo Horizonte, existem 38. Neste, que fica em Betim, são mais de 1.300 aves. Algumas ameaçadas de extinção ganham cuidados especiais na maternidade. O preço das aves vai de 800 a 12 mil reais. Segundo a legislação, todo animal tem comprovante de origem, atestado de saúde, anilha ou microchip de identificação. Medidas que garantem a saúde da ave e de quem convive com ela. Tem várias doenças que os animais silvestres podem carregar para as pessoas. São as chamadas zoonoses. Então, dentre elas, a gente pode destacar um que chama-se psitacose, que é uma doença que é transmitida por aves para as pessoas. Então causa pneumonia, lesão respiratória grave, a pessoa precisa ficar internada. Então é muito importante que a pessoa adquira sempre animais de origem segura, de origem confiável. Alberto Petrilho é um apaixonado por aves. Há 3 anos ele ganhou o Shrek, que se tornou o xodó da casa. E ter o papagaio de forma legalizada evitou punições. Tinha um mês que ele estava aqui e eu tomei um susto com a chegada da polícia, né, com um mandado de busca e apreensão na minha casa. Quando eu fiquei sabendo que era a respeito do louro, tudo, eles foram super educados. Eu não tinha motivo nenhum, né, que ele tenha toda a documentação legalizada. O fato de terem denunciado significa que a população já está mais consciente disso e estão denunciando quem possa vir a ter um pássaro ilegal. Quem compra e quem vende animais comete um crime ambiental e está sujeito de 6 meses a 1 ano de prisão e pagamento de multa de até 5 mil reais. Além do aspecto legal, vale lembrar que a natureza está em constante equilíbrio. A extinção de uma simples espécie pode causar problemas ambientais. É como se fosse uma cadeia ou um elo de uma corrente. A cada animal, cada espécie é importante. Então, quando você tira uma espécie daquele ecossistema, todo um conjunto de interações fica comprometido. Chegou mais um quiz para testar seus conhecimentos do mundo animal. Qual o animal mais forte do planeta? A. O elefante. B. O polvo. C. O ácaro. Você sabia que a temperatura pode determinar o sexo das tartarugas? É isso mesmo. Entenda mais a seguir. As tartarugas marinhas voltam até as praias onde nasceram para botar os ovos. Cada fêmea escava aproximadamente 75 centímetros de profundidade na areia para desovar. Mas sabe o que é mais interessante nessa história? O sol é o responsável pela determinação do sexo dos filhotes.
na espécie cabeçuda, a que tem o maior número de ninhos no Brasil, para que nasça metade de fêmeas e metade de machos, os ovos precisam ficar a temperatura média de 29,2 graus Celsius. Se a temperatura for mais alta, nascem mais fêmeas. E se ela for mais baixa, os machos vão ser a maioria. Mas se os termômetros atingirem aproximadamente 30,6 graus, vão nascer apenas fêmeas. Se a temperatura baixar até 28, a ninhada será de machos. Você sabe a diferença entre o leite UHT, o Longa Vida e o de caixinha? Todos os três são constituídos e fabricados da mesma forma. Mas o consumidor deve sempre conhecer o produto que está levando para casa. Saiba agora outras propriedades desse derivado animal. Apresentado aos brasileiros nos anos 70, o leite Longa Vida faz parte da alimentação de milhões de pessoas. Não precisa de conservantes, de refrigeração e preserva as qualidades naturais do produto. O leite de caixinha passa por um tratamento de ultrapasteurização, também chamado de UHT, um processo térmico em que o líquido é aquecido entre 130 e 150 graus e resfriado durante 2 ou 3 segundos à temperatura ambiente. Este aquecimento é essencial para eliminar todos os micro-organismos e fazer com que o produto dure por até 6 meses. A caixinha é feita de um material especial. Isso mantém os valores nutricionais, a cor, o aroma e o sabor do leite. Mas é importante ficar sempre atento às recomendações indicadas nos rótulos das embalagens. Então, não existe contraindicação para o leite, a não ser que a pessoa tenha alguma intolerância específica ao açúcar do leite, que é a lactose, ou a proteína do leite. Existem pessoas que têm essas intolerâncias, então, nesses casos, elas devem evitar esses produtos, ou no caso de crianças, né, com menos de 6 meses, porque realmente a alimentação recomendada aí, no caso, é o leite materno, por ter uma composição diferente do leite de vaca, então não é aconselhável. Mas, para a maioria da população, é um produto excelente que deve ser consumido pelo seu valor nutritivo e por ser um produto bastante saboroso. Enquanto muitos animais desenvolvem sinais e sons próprios, outros conseguem reproduzir aquilo que escutam. É o caso do papagaio, ave que foi parar nos cinemas e fez muita gente se emocionar. Confira! A história de Pauli começa quando ele conhece Marie. Os dois se tornam grandes amigos, mas o pai obriga a menina a se afastar dele. O papagaio é abandonado e passa por uma série de aventuras até ir parar em uma gaiola de um centro de pesquisa. Pauli, que realmente fala, narra a vida para Misha, um imigrante russo que se tornou o único amigo da ave nesta jornada. Fora das telinhas, na natureza, estes animais também se comunicam e podem até reproduzir os sons emitidos pelos humanos. O canto e os gritos das aves têm várias funções. Uma delas é a proteção contra predadores. Eles possuem uma espécie de diálogo entre o macho e a fêmea e para sair do ninho a ave precisa de um sinal sonoro do parceiro, indicando que os animais perigosos não estão por perto. Veja agora se você acertou o nosso quiz. Qual o animal mais forte do planeta? A. O elefante? B. O polvo? C. O ácaro? Pode ser difícil de acreditar, mas a resposta certa é a letra C, um ácaro. O nome científico deste bicho microscópico é Archegosetes longissetus. Ele vive em nossos colchões e travesseiros e pode carregar até 1.180 vezes o próprio peso. É como se um homem fosse capaz de erguer 80 mil quilos. Já imaginou? O segredo da força de artrópodes, como ácaros, besouros, formigas e aranhas, estão na anatomia. Todos eles têm muitas fibras musculares, além de um esqueleto formado de quitina, um material muito resistente. O De Olho nos Bichos de hoje termina aqui. A partir do próximo programa, você acompanha reportagens inéditas. Até lá! Tchau!
aparelho para medição da força da língua, ele é constituído por um conjunto pistão-cilindro, que é acoplado a um protetor oral de silicone, do mesmo tipo dos utilizados pelos boxeadores, e é uma haste de acionamento do êmbolo. O paciente vai morder, mordedor de silicone, e vai apertar a haste de acionamento do êmbolo com a maior força que ele conseguir. Então, o sistema hidráulico vai transmitir essa pressão para um sensor de pressão, e por meio de uma placa de aquisição de dados, o sinal vai ser transmitido para um computador, que vai fazer a leitura e vai fornecer um gráfico de força versus o tempo e com dados em newtons, dados de força em newtons. O aparelho, ele permite o diagnóstico preciso da força de língua, com dados quantitativos, e o profissional vai poder detectar pequenos aumentos da força decorrentes do processo de terapia, ou então pequenas diminuições da força de língua devido a alguma doença degenerativa. Além de tudo, o aparelho, ele melhora a adesão do paciente ao tratamento, porque o paciente vai poder registrar sua própria evolução na terapia. O aparelho para medição da força labial, ele veio posteriormente ao desenvolvimento do aparelho para medição da força da língua, como um complemento na avaliação fonoaudiológica. Ele também é constituído por um inserto que vai encaixar intraoralmente e o paciente vai ter que apenas fazer uma força para puxar esse inserto. Dessa forma, a gente tem uma transmissão da força por uma célula de carga e a gente consegue fazer a leitura dessa força exata. Para a clínica fonoaudiológica, o grande diferencial é a gente conseguir quantificar isso. Então, a gente vai conseguir, da mesma forma como o aparelho da língua, a poder avaliar de pequenas modificações de força, tanto para ganho quanto para decréscimo, dependendo da patologia que vai estar envolvida.